decolagem, você cola a partir daqui, ó. Confirma 92 e alinha zero, cara. Alinha zero, a outra porta está alinhada, pronto, que está no caso. Inicialmente vai ingressar o voo na 090. Zerando 3, após direto 3, mais 2, direto 2, outra posição longa. Após direto 3, mais 2, direto 2, posição 1, no gol 0 ou na 3. Número 01 no Tele 3, na liberação de direita na foto, estamos só no 3-1 da Flamengo. 4-3-1, nós vamos chamar o
Roger, number 21. Só vim Salvador, o Papa Lima mais forte para mostrar o Golfo Campo. Lima mais forte para a solidariedade com 27.1, 42 graus, ali no final da comunidade. E depois no 7 vai para o Papa Lima. Mais 4843, o solo foi 2-1, me vendo na foto, tem solo no vídeo, não é? E na foto 2-1-9, aqui para 243. Eu querendo ou não, vento não vai ser legal, 029, já começou a decolar de novo. Eu tenho uma recurso para decolar de novo. Muito boa tarde, eu sou 2937, estou falando com a espera da 1-0.
Zero, precisando de decolagem, ajuda a Rádio 37. Bom, essa parte é muito bonita. Essa luzita do projeto de negócio 0-3. Passou na entrada do posto. Essa parte do posto para o cancelamento. Eu vou fazer a foto, pode ser Romeu Branco, está na mais. Tatiana, posso ir com o meu bravo? Tati via mais, chama no ponto de da Quebec. Tati via mais, chama no ponto de da Quebec, eu posso meu bravo. Só para tango de detalhe, tá? Você fala foi preto, né? Posso ir na paz, tá? Aberta, tá? Quero ir na papá, tá? Aqui, ponto de vista, na frente da linha. O 3627 também mantém 1-0, de tarde. Mantém 1-0. Papai, então vai fazer o pedido que está em certo que é utilizado no colégio, mantém a briga por aí na internet, que é tanto que você tem. Obrigado, colégio. Eu acho que ele pode ter uma guarda aí, tá? Pode, eu vou dentro do banco. O meu copo de leite, solo ao 04, de direita para cá, tá? Com o que eu obrigado. Mas o Torre, o gol 648 está no ponto de espera. Está havendo algum problema na pista? Afirmo, o gol 648, a pista está impraticável. Um gol que pousou agora bateu com pássaros. Ah, tá bem. E negativo, a gente está em contato agora com a administração, estamos aguardando apenas a liberação aqui da viatura. A
acabei de receber aqui a mensagem, você acabou de liberar a pista agora. Nada. Direcionar, reporte do táxi. Na 0 está autorizado. Alinhar e decolar, vento na 60 graus, na 0. Autorizado, alinhar e decolar, pista 1-0, bombeiro 01.
de funcionamento, como o cara vem. Um cara vem tentando rolar isso aqui. Eu gravo com a minha linha, vai falar do espaço de direito em breve, com o direção, dá pra gente com a sua linha, 20 da cidade. Direita no corredor da serra, dá presença com 208, braço de Angolina Grava.
2937. Azul 2937. Azul 2937, cruzado em área de colação 10, menino 00 grau 079. Cruzado em área de colação 1 no 0239. Após o colégio, tem controle no 0238, por favor. 208, azul 2937. Alfa Romeo 42, menino 1-7-0, 0-0 grau 079, 0-0-3-0. Após o flight, ele continua em 2 da Pelagão, privada de Pona, 0, 1, 2, 0, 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